Hoje eu vou realizar um dos meus maiores sonhos. Bom dia, meus anjos. Eu tô muito feliz porque hoje eu vou levar vocês comigo pra um parque aqui na Disney que eu queria muito conhecer. Magic Kingdom, a gente tá indo pra Disney. E eu tô sem voz porque a gente foi na Universal. Ai, que susto. Não tinha necessidade nenhuma de você entrar desse jeito. Enfim, a gente foi na Universal antes de ontem. Eu gritei muito, perdi meu óculos de grau, perdi meu óculos de sol. Inclusive, se você não me segue no Instagram, eu postei toda a tour lá, @vstix. E aí, a gente vai pra Disney. Eu tô muito feliz porque era meu sonho conhecer a Disney. Eu vou levar vocês pra um vlog gigante na Disney, porque eu juro, é o meu sonho. Eu tô realizando um dos meus sonhos. Foi um caos pra tentar mostrar a placa. A câmera tá agarrada na minha mão. Já entramos, já estacionamos o carro. Agora a gente tem que parar aqui, ó, pra pegar esse carrinho que leva direto ao parque. Porque o parque é tão gigante, não dá pra você ir a pé não, tá? Se quiser ir a pé vai ficar... Meu Deus, tá parecendo o Enem, o portão do Enem quando vai fechar. Porque olha aqui, a confusão. Vamos de entrar e eu tô muito feliz, eu não tô conseguindo me conter. O parque todo já tá, ó, com decoração de Halloween. Inclusive, a entrada toda tá laranja ali nas pontas. Aquilo ali é em comemoração a 100 anos. E não sei o quê, não sei se é do Mickey, se é da Disney, do parque mesmo. Mas enfim, eu tô muito ansioso. Barraram o Enaldinho ali, ó. Barraram o Enaldinho. Chegamos! Eu já tô vendo o castelo daqui. Realmente tá tudo de Halloween, ó. Confesso que eu tô com vontade de chorar. Com muita vontade de chorar, sério. É a primeira vez. É tudo. Olhem isso. Depois da sessão de fotos, a gente veio pra uma área diferente aqui do parque. Na verdade, diferente não, porque pra mim tudo é diferente porque eu não conheço. Mas é o Tomorrowland, onde tem vários brinquedos. Sei lá, tem um trenzinho ali em cima que tá passando. Tem aquilo ali que eu não entendi até agora, Saturno, Urano, Netuno, não sei o que é aquilo. Mas a gente vai entrar na fila já do primeiro brinquedo. Mas eu tô muito ansioso também pra parada, que é onde todos os bichos da Disney desfilam. Vou ficar assim, ó... Tive que pegar uma água, porque sério, tá insustentável o calor que tá fazendo aqui na Disney. Simplesmente essa garrafinha aqui, ó, 15 reais, e Disney, tá rica, hein, gata? Pois muito que bem, espero que seja feliz com o meu dinheiro, me dando uma água por 15 reais. O desfile começou e estamos começando com a Bela e a Fera, que lindos! Moço do céu, cuidado! Deixa eu ver se essa... Gente, aquela mulher grandona do cabelo enrolado, tá com céu. E esse cara aqui embaixo? Vigarista. Gente, que isso? Gente, elas flutuam. Ai, Lorena. Gente, olha eles dançando. É do meu tamanho, olha esses aqui. É que a mulher lá, ó, que toma chá doido. Alice. Eu tô assim já. Ai, Pinóquio. Lindo. Tá animado, né? Tá animadinho, né? Ai, o Pato Donald. Ó, eu vim aqui comprar uma orelhinha. E aí tem dessa daqui, tem a da Minnie. E olha o tanto que eu fiquei bonitinho com essa orelhinha, ó. Vou comprar ela porque eu vou levar ela como lembrança. Compra essa aqui, ó. Eu não vou comprar essa. E essa aqui que tem um monstrinho aqui em cima? É do Mickey. Mas é um símbolo legal. Mas essa aqui é mais bonita, você não concorda? Ela é de cor, né? Parece que dura pra vida toda. Olha isso aqui. 34 reais, toma. Dólares. Dólares. Mas quem converte... Não diverte. Pois bem. Diverte sim, porque à noite eu vou chorar, mas eu vou pagar. Tchau. Bye. Aqui agora no brinquedo do Piratas do Caribe, todo mundo olhando. Vamos ver o que que vai... Ah, não vai dar pra ver nada, né, então. Ó, tá à noite. Acabamos de sair do brinquedo, eu filmei o que eu conseguia filmar. Sim. Que eles deixaram também. O que eu não tava pensando é que, imaginando e esperando, é que a gente cairia com água. Ah, é? Olha aqui que bonitinho que eu tô. Mas ninguém avisou pra gente que a gente ia cair. Por causa do calor aqui no parque, em vários pontos dele tem isso aqui, ó. Você consegue se molhar e refrescar por causa do calor. Os meninos me zoaram porque eu comprei essa orelhinha por, sei lá, 30 dólares. Zubiel, ó, comprou isso aqui por causa do calor também por 30 dólares. Deu errado. Cadê? Oi! Ou seja, o Biel me zoou porque eu comprei uma orelhinha de 35 dólares, mas ele também comprou um negócio de 30 dólares. Mas deixa eu contar uma coisa, você não acredita, você não concorda comigo que isso aqui foi mais útil? Não concordo. Porque aqui, ó, porque... eu tô no calor, você tá no calor, entendeu? Eu vim aqui, ó, passou.
entendeu? Tá, mas isso aí quando chegar no Brasil, ele vai jogar fora. Não. Claro que vai. A minha orelhinha é uma recordação do parque da Disney, então eu vou lembrar pra sempre disso. O Biel não. A recordação vai pro lixo daqui a pouco. Só se você jogar. Olha o tanto que chegamos perto do castelo, eu ia falar palácio. A gente não pode passar daqui, ó, porque é só com hora marcada pra você tomar café com a Cinderela, com tudo. A gente veio aqui pra fazer a thumb do vídeo, que inclusive tá aí na capa do vídeo. E agora a gente vai pra uma atração muito legal, que é a nova atração aqui da Disney, que é o Tron, a montanha-russa do Tron. É claro que se eu puder gravar, vou levar vocês comigo. A gente veio comer uma coisinha antes da atração, e aí, ó, só tem dois tipos de cachorro-quente. E isso aqui que eu não entendi o que é, um pretzel. Só que eu não gosto tanto, então a gente vai em outro lugar pra ver se a gente consegue achar cheeseburger, que é a única coisa que a gente tá comendo aqui em toda a viagem. Esse lugar aqui agora, que são tirinhas de frango e batata frita. Você gosta de tirinhas de frango e batata frita? Eu gosto de tirinhas de frango com batata frita. Então o problema é seu, tô zoando. Pra almoçar, eu pedi uma coisa que eu amo muito, que é frango frito e batata frita. Aí, a gente tá correndo pra comer rápido, porque a nossa hora na fila chegou e a gente precisa muito ir correndo. A gente pegou uma chuva e a gente almoçou na chuva com frango e batata frita. Aquele ali, ó, é o carrinho que a gente vai andar na montanha-russa. Passa por todo esse complexo aqui, ó. Vai lá em cima branco, volta aqui. Agora vai dar certo com barriga cheia? Vamos ver. Mano, a gente tá entrando no brinquedo e simplesmente olhem como o brinquedo é. Ele é todo de luzinha e parece que a gente tá entrando num laboratório. Acabamos de sair do brinquedo e, mano, eu estou sem voz porque o tanto que eu gritei. E agora eu tô numa parte aqui da saída que eu consigo ver de outro ângulo a montanha-russa. Eu vou mostrar pra vocês agora, tô esperando ela chegar. A gente tá andando na próxima atração e olhem o tanto que é lindo o castelo visto de lado também. Tudo de isopor, brincando, isso que deve ter dado um trabalho gigante pra fazer isso. E assim, tem muita coisa pra ver, eu acho que eu não vou conseguir ver tudo hoje, porque as filas são muito gigantes dos brinquedos. Então eu tô tentando aproveitar ao máximo, tô até sem voz, toda hora que eu tô pegando a câmera eu tô falando que eu tô sem voz. Mas é porque eu tô gritando muito em todos os brinquedos. Aí uma desculpa pra eu voltar mais vezes, mas não assisti aquela atração, não fui naquela montanha-russa, entendeu? Como eu falei pra vocês, tudo demora muito tempo, então eu deixei as pessoas na fila de um brinquedo que tava dando 120 minutos, 1 hora e 20, pra vir aqui no teatro tirar foto com o Mickey, que tava dando, sei lá, 30 minutos, então daria pra eu vir aqui tirar foto com o Mickey e voltar pra fila e ir no outro brinquedo enquanto isso. Ó, entrando aqui dentro do teatro do Mickey, é tudo muito bonitinho, as pessoas esperam aqui, ó, tudo muito bonito. A fila tá até pequena pra tirar foto com o Mickey, agora a gente vai esperar pra gente tirar foto com ele, confesso que eu tô muito ansioso. Olha quem chegou, ai. Gente. Conhecendo o Mickey. Tô chocado. Say hi to Brasil. Eu acabei de conhecer o Mickey. Tô muito feliz, eu não sei onde que sai aqui. Eu tô tremendo. Do nada começou uma música aqui. Eu tô assim, ó. Ai, é o povo. Ai, é os incríveis. O último Toy Story! Eu tava quase esquecendo de comer os famosos sorvetes daqui, que é em formato, ó, o Mickey. Isso aqui é muito famoso. Confesso que eu comprei mais pra tirar uma foto do que pra comer mesmo, mas espero que seja delicioso. Todo mundo que vem aqui tem que comprar esse aqui. Nossa, é bom demais. Acho que sorvete de flocos. Depois de tomar o sorvete, a gente tá aqui esperando os meninos irem no brinquedo. Enquanto eles ficavam na fila, a gente foi tirar foto com o Mickey e a gente não conseguiu chegar a tempo, então eles já foram. Essa aqui, ó, que é dos Sete Anões, da Branca de Neve. Agora é esperar eles passarem aqui, se eu conseguir ter essa sorte, ó. Nada deles estarem aqui. Ó, já começou a anoitecer aqui e daqui a pouco vai ter os fogos. Ah, e não esquece de deixar o like e se inscrever no canal, fechou?